Olá, queridos inscritos, e quem ainda não é, não deixe de inscrever-se no canal Orelha do Livro, que apresenta fascinantes exemplares todos os dias. Hoje teremos o seguinte: Livro, Antes de Desaparecer. Por Lisa Gardner. Frank Elkin é uma mulher comum. Seu passado complicado foi em grande parte preenchido pela luta contra o alcoolismo. A forma que encontrou de dar sentido à sua vida foi se dedicar a fazer o que ninguém mais faz: tentar encontrar pessoas desaparecidas que o mundo deixou de procurar. Quando a polícia desiste de investigar, quando a mídia deixa de noticiar o caso, quando o público não se lembra mais, é aí que Frank começa a trabalhar. Um novo caso a leva a Mattapan, um bairro periférico de Boston com uma reputação perigosa. Frank está em busca de Angelique Badu, uma adolescente haitiana que desapareceu da escola meses antes. A resistência do Departamento de Polícia de Boston em aceitar uma civil na investigação e a cautela da família da vítima, que hesita em depositar esperanças em uma completa desconhecida, mostram a Frank que ela está sozinha e ela logo descobre que está fazendo perguntas que alguém não quer que sejam respondidas. Mas Frank não vai parar até descobrir a verdade, ainda que isso signifique que a próxima pessoa a desaparecer seja ela mesma. Deixe seu like, compartilhe, ative as notificações e boa leitura. Até a próxima!